Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje vai ser o primeiro de uma série que eu tô começando agora, que eu vou reagir aos vídeos dos meus inscritos e zoar da cara deles, mas além disso eu vou dar sugestões e dicas sobre o que melhorar no vídeo e tudo mais. E dessa vez a gente tá aqui com o Vitor. Fala aí, Vitor. Fala, galera. Oi, Newton, salve todo mundo. Oi. Ah, lembrando, hoje a gente vai ter um convidado especial, que eu não vou falar quem é ainda, mas vocês vão ver depois. Sou eu. Ei, Nil, deixa eu colar aí, mano. Pera aí. Beleza. Então, vamos lá. Ó o pau quebrando, pá, eita, pô! Foi. É, tá bem baixa. Vitor. Sim, um amigo fez pra mim. Bota fé. Fala, galera. Não tem mais vídeo no canal. Hoje tá fazendo mais um vídeo de vocês. Da série Minecraft. Oi. Eu vou pausar. Aquela intro foi você que fez ou não? Não, foi um amigo que fez pra mim. Ah, entendi. Você não copiou de ninguém. Não, ele tipo assim, ele me mandou a intro e disse que foi ele que fez, aí eu usei, mas eu não copiei não, não sei, eu nunca vi ninguém com essa intro. Bota fé. É que negócio. Tipo assim, eu tenho... Ah. É... Tipo, sua intro tá com um nome diferente do seu canal, sabe? Isso pode não fazer tanta diferença, mas seria até legalzinho deixar o mesmo nome e tal. E na hora que você for editar o vídeo, você tenta subir um pouco o áudio da intro. E uma coisinha que eu queria falar aqui também é... No vídeo você tá falando meio acanhado ainda, sabe? Então, tipo, tenta falar mais natural, sem ter vergonha e nada, sabe? Eu faço tudo na hora, tipo assim, eu não tenho roteiro. Só que eu vi seu vídeo e agora eu faço o roteiro. Ah, acho bom mesmo, acho bom mesmo. Mas você começa o vídeo sem ter nem na cabeça um objetivo principal? Não, tipo assim, o meu objetivo principal sempre é, tipo assim, começar o vídeo da hora, com a edição boa, legal e... Sim, mano. Então, eu não tô conseguindo ouvir sua voz direito. Gostei. Eu não consegui aumentar mais o som. Pior escolha da minha vida. Você comeu uma batata podre. Galera, não comam coisas podres. Então, eu peraí, quero não sei que efeito te dava. Oh. Sabia o que? Oi. Você realmente não sabia ou você fez isso pelo vídeo? Não, tipo assim, eu sabia que a batata podre ia me dar algum efeito e algum dano. Só que eu esqueci o que ele ia dar. Se ele ia dar náusea, ia dar slowness, veneno. Aí eu comi pra ver o que era. Entendi. Aí deu veneno. Porque, tipo... às vezes, se você fizer esse tipo de coisa assim, que deveria ser de forma natural, né? Se você fizer isso de forma forçada, o povo percebe. E, tipo, o povo perceber isso, o povo vai achar muito ruim, sabe? Então, evite, né, dar bobeira com isso, mas... Quando é coisa natural assim, sempre dá certo, é sempre massa quando acontece. Porque eu dou um breakpoint muito legal. Um breakpoint? Sim. Então, ó. Agora eu vou dormir, sai da minha casa. Sou bravo. Sou bravo. Sou bravo. Fechar a porta. Então, galera, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se tiveram gostado, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal. E eu queria agradecer a vocês. O final, eu achei legal o final. Inscritos. Muito obrigado. Vocês todos são muito especiais pra mim. Então é isso, galera. Valeu e fui! Eu gostei do finalzinho, mano. Eu achei massa o finalzinho. Oh. Sim, agora eu quero que você dê uma nota de 0 a 10 da minha thumb e da minha descrição. Tá, eu não vi sua thumb, eu vou
Depois você tem sua thumb aí pra me mandar? Pra mandar lá no Discord? Tem. Manda sua thumb no Discord. Inclusive, galera, quem quiser entrar no nosso Discord aí pra que eu faça análises pra vocês e coisas do tipo também. Tá, vamos lá. A thumb... Por que que você colou esse desenho assim? Porque assim, ó... Pra não ficar muito vazio. Você... A thumbnail não, quase não dá pra você identificar as letras. Não tem, tipo, não tem borda nelas, entendeu? E elas meio que estão misturando com o fundo, com as cores do fundo. É um pouquinho difícil de enxergar. Você poderia colocar a thumbnail um pouquinho maior, né? As letras da thumbnail um pouquinho maiores. Você pode embaçar um pouquinho a imagem de fundo, é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Porque deixa o que você quer realmente mostrar muito bom, sabe? E tenta colocar uma thumbnail mais atrativa, sabe? Tipo, Minecraft foda. Eu acho que as pessoas vão olhar, tipo... Mas não vai ficar com aquela curiosidade, entendeu? Tipo, às vezes tenta fazer uma coisa mais sensacionalista, tipo Rede Globo, sabe? Jogando Minecraft com Alanzoca. Não, nesse sentido não vai ajudar, né? Mas tipo, coloca uma coisa que destaque, por exemplo, quase morri tantas vezes aquelas horas ali, ou então alguma coisa que aconteceu dentro do vídeo, entendeu? Sim, pra não ser clickbait, né? Porque clickbait é foda. E eu acho que é isso. Agora eu vou chamar o Pucas. Vê essa descrição aí, mano. Vê a descrição. Vou ver a descrição. Vê se ficou boa. Se tem alguma coisa pra mudar. Lê a descrição pra ganhar um cookie. Meu Deus, você não copiou isso do Goulart, né? Nem um pouquinho. Sherwood, Newton, não. Arthur. vamos lá. Faltou o mais importante, certo? Tipo, obrigado por colocar meu canal aí e tudo mais, lógico. Mas o que eu falo é porque... Descreva o seu vídeo. Fala na descrição o que acontece no seu vídeo, o que você faz nesse vídeo, entendeu? Tipo, nesse vídeo eu jogo survival no Minecraft com o objetivo de fazer isso e tenho mod de isso e aquilo, sabe? Vai descrevendo organicamente as coisas que tem ali. Entende as coisas que você escrever ali e ele consegue recomendar pra mais pessoas, entendeu? Então, beleza. Dá nota aí, velho. Deixa eu dar a nota. Galera, deixa o like no vídeo do Nildo e se inscreve. Falou. Pera aí. Agora, você quer a nota, mano? Sim. Do vídeo e de tudo. Ok. Então, pra nota, eu vou chamar um convidado especial aqui. Nosso querido amigo Poucas. E eu vou deixar ele dar a nota. Finalmente, vem. Mano, achei que você não ia chamar mais. Tá doido. Oi. Oi. É Vitor, né? Sim. Salve família. Aqui quem fala é o Poucas agora. E o time chamou pra dar aquela opinião, né? Falar aqui do vídeo do nosso... Esse menino aí que fez o vídeo do YouTube. Então vamos lá. Por que que você tá chorando, mano? De rir, mano. Ri não, velho. Você não ri da minha cara, não. Senão você toma dois murros na sua boca, você tá entendendo? Então é o seguinte. Óculos. Primeiro eu vou falar desse título seu. Uma bosta. Tá ligado? Eu sabia. Pera aí que eu saí do personagem. Esse vídeo seu aqui, você fez ele perdido, mano. Você não fez ele pensando em nada, cara. Você tem que... Olha lá. Mexe com os villager. Não, mano. Põe os negócios mais... Poucas ideias aí, tá ligado? Poucas. E o Nilton já falou pra você desse negócio da descrição aí e tal, sabe? E... Põe um título mais atraente aí, mano. Põe um título tipo... Minecraft Survival com mod tal, fazendo tal coisa, mano. Você tá descrevendo isso aí como se você fosse o Goulart, mano. O Goulart, ele põe oi no título e ganha 50 mil views. Você não. Você não é inscrito no meu canal. Não sou, mano. Você quer que eu me inscreva? Eu quero, pô. Você vai ficar querendo, então, mano. Dá o like aqui.
Obrigado. De 0 a 10 eu dou menos 3, tá ligado? Tá bolo, só que meu amigo já usa bolo, então eu botei tudo. Ô, sai foda. Daí, mano. Você tá atrapalhando. Então é isso já, aí. Véio, tá falando demais. O Neutinho tá falando pra eu sair daqui, porque eu vou afastar os fãs dele. Então, pera aí, mano. Então é isso. Você quer despedir da galera? Ah, eu, Neutinho, dou uma nota de 6, assim, pro seu vídeo total, né? Tipo, incluindo thumbnail e tudo mais. Tenta trabalhar melhor a thumbnail. E o título, deixa... O povo tá me xingando. Vai, velho, ele é... meio doido da vida mesmo, né? Mas fazer o quê? É, isso aí. Muito obrigado. Eu não gostei de poucas, não. Achei ele agressivo. Vai tomar no cu, Vitor.